casa pro céu, gente na pista buscando a glória. No GTA Online, cada dia uma história. Localizações diárias, eu tô sempre em ação. Caçando os tesouros, sem perder a direção. No baú do naufrágio, grana é o que me atrai. Com esse canal, a diversão não tem fim, brother. Se curtiu a vibe, então deixa um like pra mim. Marcelo Tech no comando, é nessa que eu vim. Compartilha esse vídeo, é só dar aquele play. Acompanhe essa jornada que não vai te decepcionar. Later. GTA Online, cada dia uma história. Localizações diárias, eu tô sempre em ação. Caçando os tesouros, sem perder a direção. No baú do naufrágio, grana é o que me atrai. Com esse canal, a diversão não tem fim, brother. Se curtiu.